Olá, tudo bem? Aqui é a Daniele, professora de Pilates aqui do Estúdio Soul Fit. Alguns exercícios para vocês estarem fazendo em casa com auxílio de uma almofada. São exercícios para trabalhar a musculatura abdominal. Então nós vamos começar deitados. Barriga para cima, pernas dobradas, pés apoiados no chão. Segurou a almofada, nós vamos inspirar pelo nariz e vamos subir o tronco em flexão, elevando as mãos em direção ao joelho e foi. 2, sobe soltando o ar pela boca, 3, 4, 5, 6, vamos fazer até 10, 7, 8, 9, 10. Agora nós vamos deixar nossas pernas em 90-90. Braços esticados para o teto, vamos subir o tronco, deixando a almofada lá em cima das pernas e vamos descer 100. Inspira e foi. 1, voltou 100, voltou para buscar. 2, 3, 4, 5, 6, sobe soltando o ar. 7, abdômen sempre contraído, 8, 9, 10 e descansa. Agora ainda nós vamos manter as pernas 90-90, o nosso tronco vai ficar parado lá em cima, isometria, e vamos movimentar só os braços. Segura a mão na almofada, vamos subir e vamos mexer só os braços e foi. 1, 2, 3, estabiliza a coluna, 4, abdômen firme, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e descansa. Então nós vamos subir com uma leve rotação, as pernas vão ficar dobradas, pés apoiados no chão e vamos subir agora já em diagonal para o lado. Vamos inspirar e vamos subir para o lado e 1, vamos alternar, 2, 3, rotaciona bem o tronco, 4, 5, 6, 7, ativa os pés para baixo, 8, 9, 10, 11, 12, 10 para cada lado, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e descansa. Agora nós vamos segurar a almofada com os pés. Vamos esticar as pernas, pressiona bem a almofada, aperta bem as pernas uma na outra. Vamos entrelaçar as mãos atrás da cabeça, subir o tronco e vamos subir e descer as pernas. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pressiona o quadril o tempo inteiro, 10 e descansa. As pernas dobradas, braços esticados, nós vamos subir. Vamos apoiar a almofada lá nas pernas e vamos voltar o tronco, esticando as pernas para frente. Subiu, esticou para longe, voltou, buscou. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
7, 8, 9, 10 e descansa. Agora, para finalizar, nós vamos fazer mais um abdominal oblíquo, tá? Trabalhar a lateral do abdômen. Na posição sentada, nós vamos deixar nossas pernas no ar, dobradas, e vamos, ó, ir para um lado e para o outro, tocando a almofada sempre no chão, girando bem o nosso tronco. Quem não conseguir manter as pernas em cima, pode deixar as pernas dobradas com os pés apoiados no chão, beleza? Vamos lá, e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e descansa. E é isso aí, bons treinos. Curte, compartilha se você gostou, manda pros amigos e até a próxima.